Tudo beleza? Olha aí, aventureiro. Essa água aqui, mano, significa que teve chuva aqui, viu? É. O caminho ali na cidade pra cá também tá muito molhado. Apesar que eu não vi, né? Eu dormi cedo. É. E. Opa, só com a mão aqui é meio complicado pra descer. Também nem tomei nada ontem também não. Simplesmente fui dormir. Mas vamos descer aqui devagarinho. Usando freio motor, freio do pé. Vamos nós. Se você tem um sonho de comprar, trocar, vender ou financiar seu carro ou sua moto, não perca tempo. Vá na Baleia Veículos e confira as melhores ofertas que temos para você. E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiro, eu me chamo Ariston Cavalcante. Estou aqui no açude Banabuiú, que fica na cidade do mesmo nome, Banabuiú. Estamos a 220 quilômetros da capital Fortaleza, aqui no estado do Ceará. Banabuiú é o terceiro reservatório do estado do Ceará, ficando atrás de Oroz e Castanhão. E damos mais uns dias aqui para a gente dar uma olhada agora. Hoje, dia 10. 10 de maio de 2021, às 6 horas da manhã. Vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos dar uma viradinha para vocês verem. Já viram alguma coisa aí, né? Aventureiros, olha só, dá uma olhada aqui. Tá vendo essas poçazinhas aí? Esses aí são... é o Praci. Também conhecido aqui como Praci. É uma planta aquática. E sempre quando a água tá chegando, o vento traz. Ela vem de longe do açude, depois volta, vai embora novamente. Vem, volta. Às vezes ela fecha essa região aqui. Que, por exemplo, aqui é chamada a galeria. Esse ponto aqui, isso aqui é a galeria. A galeria normalmente ela enche até aqui, aventureiro, até essa parte cinza, quando o açude está cheio. Ele chega a cobrir essa região todinha aqui da galeria. Tudo isso aqui fica cheio. Canoa não sai daqui, as rabetas não conseguem sair, tem que ir para outro lugar. Aí no outro dia desaparece tudo de novo. O vento leva. Hoje tem pouco. Olha lá. Tá vendo aí? As canoas estão rodeadas, mas com pouco. Mas isso aí quando chega a 100 metros a mais, fica difícil da canoa sair. E quando isso acontece, significa que o vento está ventando e está entrando água. Choveu, parece que você viu ali na entrada, tinha muita água.
Né? Vamos dar uma olhadinha aqui. Nosso amigo Tizio estava aqui pulando, rapaz. Olha ele aí. Pulando, cantando. Ei, Tizio. Zé, aventureiro. Alguém do Tizio. Aí já tá acostumando, parece, porque passei pertinho agora, ele não saiu, não voou. Vamos dar uma olhadinha nas réguas ali, vamos ver como é que tá a situação das réguas, né? Acredito que... Eu acho que subiu aí talvez uns 5 centímetros. Será? Rapaz. Vamos ver. Vamos descer aqui o caminho, né? Que é o caminho, Pedro, olha só. Ali tá as comportas. E aqui, ó. Essa régua que tá aqui é considerada a régua número 20. Ou 120. Que é ela. Régua 120. Aí 1 metro de altura de diferença. Já estamos descendo, ó. Tem aqui a 119. Como a altura não ficou tão alto, a 118 está lá na frente. Mas vamos lá. A mesma coisa, eu sempre passava aqui, meus pés depois ficavam doendo. Eu vim olhar, tem um pé de cansação por aqui, rapaz. E eu não sei onde é que ele está, não. Meu pé ficava ardendo e não sabia o que era. Está muito molhada a vegetação aqui, aventureiro. Muito molhada. Olha o mato. Ó, tá aqui a 119, 118. Opa, subiu, aventureiro. Está aqui 117. Saindo de dentro d'água, aventureiro. É, aventureiro, chegou aqui na 43. 117,43. Agora vamos sair aqui do meio do mato. Ah, pô, o caminho tá ruim aqui, viu? É bom subir logo essa água aí pra subir dessa régua, pra gente não ter que vir até aqui. Mas vamos lá. E aqui? O mato parece que aumentou. Vou virar pra vocês olharem. Ih, parece que tem um daqueles besourinhos. Meu fedorento. Estamos chegando aqui. Bom dia. É, aventureiros, olha, sou de Banabuiú, o mato, a vegetação tomando conta dessa região. Vem cá, Ceará. Opa, pode mostrar vocês? Oi? Pode mostrar? Pode. Aham. Então tá aqui os jovens, os pescadores, chegaram agora de manhã, os meninos tão, foram tirar o molho, é. Galão. Beleza. Aqui, Ceará, vem cá, todo dia eu tenho que olhar pra esse gato. Vem cá, rapaz. Ele tá de olho no seu peixe. Ele tá de olho no peixe. O pra si por aí tem muito? Mas daqui a pouco os meninos trazem aí e me deixam um bocado aqui. É. Ele tem que comer, come. Come. Será? É, ó. É, o cachorro come a cabeça é. Da piranha, o cachorro do seu Manuel. Tá matando aí, nego. Como é que tá pra ali? O pra si tá vindo, tem muita água pra ir? Tá chovendo, né? Tomando água ainda. É, tomou mais 3 centímetros hoje. De ontem pra hoje aumentou 3 centímetros. O Ceará é vida boa, ó. Todo mundo chega, dá um peixinho pra ele, deixa aqui. Olha lá, correu, vai pro mato. Ali ele vai comer, bem tranquilo. É. E é isso aí, vai vir mais um pra pular. Então, aventureiros. Não, estamos aqui. Agora, aventureiros, já são 6:30 da manhã.
É, os jovens já chegaram aqui, ó, já estão. Já pegaram o almoço e vai vender para comprar também a farinha para misturar. É, hoje aumentou mais 3 centímetros. O açude Banabuiú aumentou mais 3 centímetros hoje. Tá indo bem, né? É, primeiro de tudo, aventureiro, queria agradecer a todos os aventureiros, né? Passamos os 5K, aventureiro. Show de bola. Firme e forte. Se não fosse vocês, a gente não conseguiria. Espero passar os 6 e assim vamos seguindo em frente. Agradecer e pedir desculpa a alguns aventureiros que ontem não deu para mim fazer a live. É, eu tava meio down. Dentro do início do vídeo de ontem aqui mesmo, eu já não tava tão bem. Eu tava meio dia das mães, não pude estar lá com a minha, então eu já tava meio down, meio para baixo. E pra você fazer uma coisa assim sem muita vontade, não era legal. Então eu fiz o vídeo, agradecer também, pedir desculpa a alguns aventureiros que mandaram a foto da mãe, mas eu já tinha editado o vídeo, aventureiro. É, o meu computador não é lá essas coisas, então demora ao fazer uma renderização. É, um vídeo, se passar de, por exemplo, de 15 minutos, passa de 2 horas e meia, 3 horas fazendo a renderização. Eu já tinha começado a renderização. Aí as fotos chegaram. Aí é para fazer a tudo de novo. Bom dia, meu patrão Manuel. Café, né? O Manuel tá aqui. É. Aí ele aqui. E como é que foi a pescaria ontem com a nora e o filho? Não, fomos por acolá, andamos e viemos de novo. Nós estávamos esperando o outro menino que vinha. Aí nós fomos por acolá e voltamos. Mas ele já foi para a capital? Já, não foi não. Tá dormindo? Foi para casa. Estava a casa da minha mãe, da Rosa, da minha mulher. Ah. É aqui no Banabuiú mesmo? É, aqui no Banabuiú, na represa. Então tranquilo. O Ceará já tá ali, o cachorro já chegou e o Ceará já correu com a piranha. Se ele pegar, ele, a sua cabeça ele toma. Mas é isso aí, aventureiro. Então, continuando aqui. Mas, teve algumas fotos aí de algumas mães. Mas show de bola. Foi show de bola, beleza mesmo. Agradeço a todos. Pedir desculpa também ao meu amigo Abraão, que sempre participa com a live. Eu sei que ele tava lá esperando a gente fazer a live no domingo às 19 horas, mas não deu. Mas no próximo domingo tem. Próximo domingo a gente faz a live de novo, beleza? Tamo junto, show de bola, vamos curtir as imagens. É isso aí, é show! Jasque Aventuras, família sobre rodas.